filmar o passo a passo, mas não deu. A única coisa que eu consegui filmar foi essa parte aí que eu fiz uma pinchação com o nome da D7 na geladeira da cliente. Ela olhou assim sem entender nada e, meu irmão, no final mostrei para ela o resultado. Mas antes, vamos tirar esse película aqui, né? Porque a cliente ficou assustada quando viu pinchando na geladeira dela e não ia ser legal. E se liga agora neste resultado que ela amou. Ué, o que pediu na geladeira nova? Opa! Ganhei uma geladeira nova! Nossa, que linda! Aí, ó! Nossa, mas é linda! Amei! Ah, obrigada, meu bebê! Obrigada, que linda! E aí, o que você achou? Oh, linda, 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 Olha linda, isso. linda, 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 linda! Gente, mas é linda demais! Amei! Já veio até cheia! Já vem tá cheio, não Quer precisa dizer, de cheirar comprar. alguma coisa, né? Não, você tá doido, olha aí. Não, tá linda. Amei. Amei. Gente, que coisa linda. Linda, linda, Muito linda, feliz de linda. saber que você gostou. Ai, eu E olha amei. o resultado aí, gente. Amei, amei, Essa geladeira. gente. Amei. Viu? Indico pra todos. Indica pra todos? Super indico. Aê, Pra obrigado. todos. Obrigado Viu? mesmo por esse Esse carinho. menino lindo faz coisas lindas. Viu? Obrigado mesmo pelo muito carinho. Pô, e que Deus mande cada dia mais pessoas como você, pessoas assim, com energia tão boa, tão maravilhosa, assim como a senhora, tá bom? Amém, amém, Obrigado. amém. E tá aí, Nossa, gente. amém. Olha que luxo que ficou essa geladeira. Com essa cor maravilhosa. Linda demais. E combinou muito. Linda. Ficou espetacular. Fica com esse